must have taken ages to build this. These people built even more ambitious than we did. It seems they weren't quite able to finish it. What do you think happened? Salve, salve, galera, aqui é o Rosa, bem-vindos a mais um vídeo de Lost Embers, galera. Bora continuar aqui a nossa série. Vai lá pra frente lá. Manter a regularidade dos vídeos, galera, porque eu tô cheio de compromisso e tá difícil. Mas vamos terminar, de um jeito ou de outro, demorando ou não, a gente vai conseguir terminar, certo? Vamos lá. Tá jogando aqui com o Buffalo Bill. Como que você quer? É um bode, né? É um búfalo, não. Agora todo mundo é búfalo agora, House. Todo mundo é búfalo. Vamos correr aqui, que ele anda em diagonal. O wall ride aqui, ó. O bicho é brabo, não? Nossa, bicho é brabo, bicho é brabo. Calma aí, mano. Eita, peguei, tá lasqueira. Salta. Caraca, mano. O que tá acontecendo, mano? Tô vivão. Tem como comer um baiamum aqui? Não tem, não. E agora? Puxa, caí num lugar aqui que não tem saída, velho. Aqui, ó. Ó os passarinhos. Passarinho voltando. Também voltei. Passarinhos aqui são bons de eu ia falar pentear, velho, você acha? Controlar, esses passarinhos aqui são bons de controlar. Tipo uma zarara, né? Parece uma zarara. Bonita. Pra vir pra cá? Eu acho que é pra vir pra cá, ó. E pronto, vê a raposona. Vamos ver aqui. Olha. Mais fogo. What are they doing? Os lobos estão defendendo ela. Contra o imperador, hein? O lobo é brabo também. But your little friend. Ah, não, coitadinha. Filhotinho, velho. Salva ela. He made it. Conseguiu se escapar. Poor thing. Tá. Não bota o filhote morrendo, não, que senão eu vou chorar. Look at you two. Eles mataram todos os lobos, velho. Que maldito, cara. Salva o lobo. Salva o lobinho. Já até sei. Ela vai tomar uma facada, vai chegar à beira da morte, aí vai encarnar no lobo. Já vi. Brinks, galera. Não vi nada, não. Tô só brincando. Só. Nada, não. Tem uma coisa que eu não fiz foi ver spoiler desse jogo. Ah, tem que abaixar. Aqui, boa. Esqueci como é que quebrava as pedras. Beleza, já achei o caminho. As paisagens desse game são qualquer coisa, né? Olha. Qualquer coisa de deixar o queixo caído. Os lugares são muito bonitos. O gráfico, o visual do game, né, cara? O visual do game é muito legal. Nossa, você viu as patas dela, do bicho encolhida? Homem. Um sartão mesmo, pulo mesmo. Superman, corre, lobinho. Olha lá, mano. Não, vou pegar aquele lá. É o Zubumafu Master.
Sei lá. Eu sei que não é Zubumafu. Ai, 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 ai. Eu gosto de chamar ele de Zubumafu. Se eu quiser chamar, eu posso chamar. Ué, compa. Peguei aqui, ó. Zubumafu Master. Cobri mais um. 3 dos 6 animais lendários. 3 dos 6? Nossa. Tem todos eles, né? Tem animal lendário. Um negócio ali que eu vi, mas eu não quero pegar, não. Pra cá. Essas pedras, velho. Caraca, que lugar é esse, velho? Olha, preguiçando, bichinho. Oxe, calma aí. Ei, meu queridão. Ei, meu queridão. Oi. Boa. Subi isso aqui? Caraca, é brabo mesmo, hein? Nossa, parece que a gente tem a San Andreas, velho. Que você coloca o CJ pra subir morro. J escalador de morro também, velho. Olha, olha esse desfiladeiro, galera. Olha que louco. Olha que coisa impressionante, cara. Esse jogo é muito maluco. Quero ver muito o desfecho desse jogo, galera. E vai, essa semana agora, galera, que tá chegando aí. É o final de janeiro aí. É o começo do ano, né? A gente vai trazer muitos jogos desse tipo, assim, de sobrevivência com animais. Já tem 3 joguinhos pra trazer, tá? E eu vou procurar outros também. Então, deixa seu like aí, já se inscreve no canal aí que vai ter uma sequência legal de jogos de bichinho. Você que gosta de animais, assim como eu. Caraca, olha os lugares que essa mina anda, velho. Tá maluco, né, ferrando. Opa! Opa, opa, opa. E aí também não, né, pô. Tá na cara, aí eu consigo pegar. Na cara assim eu pego. É boa mesmo, olha aí. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Estamos chegando no final do game, eu acho, hein, galera. Aqui tá com muita cara de final de game. Não tem como ela sair daqui. Olha onde ela tá indo, cara. Com a raposinha. Com a raposinha, não. Com a lobinha. Que raposinha, mano. Não tem como, velho. Ah, não. Não faz isso. Se matar o filhote, eu vou chorar. Eu vou chorar. Não faz isso, churato. Tá demais, eu tô vendo, tô pressentindo, ó. O bichão tá atrás dela com a lança, cara. Eu tô vendo o que vai acontecer, velho. My God. My God. Olha isso. O judio do lobinho. Corre, corre. Myla, é Myla? Myla, né? O nome dela é Myla. Lembro. Corre, como se não houvesse amanhã, cara. Salve o lobinho. Aí, troquei, galera. Agora eu tô com a loba. A loba. Vou tentar trocar do outro bicho lá e bugou, mas agora eu vou ter com ela. Ela é mais rápida, tá ligado? Aquele bicho lá tava dando muito sapateada, velho. Não corria, o bicho ficava só sapateando, meu. Trotando, parece que tava trotando, tá ligado? Loba não, a loba é ligeira. É que nem uma doida. Vamos até o topo. Vamos lá, let's get. Let's get ready to rumble. Ah, o lobo tá vivo. O lobo tá vivo, não tá morto não. Ah, que lugar é esse, velho? Que árvore de montanha é essa que fica plano lá em cima? Olha isso aqui. Pera. Caraca, que lugar é esse, velho? Meu Deus, velho. Nossa, que lugar terrível, velho. Como é que ela conseguiu vir aqui com a lobinha? Mas eu queria saber, o jogo não explica. Porque eu tô vindo com o bode. Bode maluco aqui, ó. Bode doido. Como que ela vem aqui com a lobinha? Como esse cara chegou aqui, velho? Como esse cara chegou aí? Como? O cara não sabe, não tem as manhas do bode. Como é que ele subiu aqui? Olha lá. Sem escada, sem nada. Muito sacanagem. Agora eu vou com a bolinha. Bolinha. Ah, não. Tô apertando tudo errado, velho. Home. E vou continuar. Ele tá chegando aonde? Aonde que a gente tá chegando? Ah, tá vindo, ó. Como ela subiu tudo aquilo? É um mistério da natureza. Nossa, não tô conseguindo correr. Meu Deus, não tô conseguindo correr, galera. Putz vida, velho. Não estou conseguindo correr, velho.
Como que ela chegou aqui? Como? Só isso que eu quero saber. Como que a Wyla chegou aqui? Tô conseguindo correr, velho. Meu Deus, é muito frio. Tempo do sol. Pega, um tempo do povo. Tendo que acabar o jogo. Tem uma coisa em cima da montanha de tudo que ninguém consegue subir. Esse jogo tá meio mentiroso, hein, mano? Ninguém conseguiria subir aqui, velho. Olha que legal, galera, as marcas da pegada dela no chão. Tem uma coisa que não dá pra negar, que esse jogo é bonito. Não consigo correr, cara. Agora, mano. Vamos pro sol, porque pra subir pra cá já não tem mais como subir, não, velho. Ei, cara, eu não sei onde eu tô indo, galera. Nossa, a menor ideia de onde que eu tô indo, cara. Nem tem como vir pra cá. Fertilizante. Meu Deus, tem que ir pra ali, ó. Não era pra vir pra cá. Nossa, ela não corre mais, cara. Que agonia, cara. Meu amigo. Parou. Oh. Isso, revelar. Parou, ai, ai. Ah, a Wyla é a outra mina, não é essa daqui não. She wanted them to understand. That's what you were doing now. Trying to lead them to understand. By showing them the past. Será que esse daí é o pai dela? Tô achando que é o pai dela, não é o imperador não, hein? Porque assim, que essa negócio vermelho assim, fica difícil de distinguir. Pela adaga ali, eu acho que é o pai dela. O que vai fazer? Ela tá ali como lobo vendo tudo. Eu sou o Atevo. Eu sou o pai. I'm the one who ordered your home to be burned down. What the? Que? The one who killed the woman you loved. Matei a mulher que você amava. Ela não era filha dela não, era a mulher dela. Eita pega. Nossa, agora foi revelado, a casa caiu. Eu pensei que ela tinha matado ele, mas agora é ele que matou tudo, a vida dela, que acabou com a vida dela. Caraca, agora a gente vai jogar com ele. Ele não sabia. Treta, velho. Que revelação, hein?
Revelação mais chocante do jogo até agora. Caraca, a loba só sofre, coitado. Sofreu em vida e agora tá sofrendo em loba. Em forma de loba. Não sabia o que, mano. I'm a terrible person. Por isso que você não foi pra Cidade da Luz. No, I don't deserve your forgiveness. Caraca, é pai dela, velho. Caraca, que coisa absurda. Bom, mas a gente vai ficar pra ver a continuação dessa história no próximo vídeo, galera. Ficou muito boa a história, deu uma alavancada da hora. Vamos ver o que a gente vai ver no próximo vídeo, que agora que a gente sabe que essa alma é pai da loba, hein? Certo? Então, já deixa aquele gostei, galera. Marretada encantada no like, certo? Inscreva no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. De abraço e valeu, lobinho!